estou aqui com o Henry, inscrito no meu canal, e ele disse que é muito bom no bafão. Será que é verdade? Vamos tirar essa prova agora. Aqui tem 60 figurinhas. Eu quero ver se você consegue virar todas elas no bafão. Prepara a técnica secreta, explode, irmão. Nossa! Virou tudo! Agora uma moeda de um real. Esse aqui é difícil, hein? Vamos ver se você consegue. Nossa, chegou a pular a moeda. Agora um clube social. Como isso aqui é muito difícil, se ele conseguir virar, se inscreva no canal que eu também te ensino, combinado? Vai lá. Agora eu quero ver.